mais um vídeo pro canal, gente. Eu tô falando aqui a Nina Tasha, que eu tô falando com ela. Ei, bola de pelo. Ei, Nina. E aí, já fez muita bagunça? Nossa, Nina, a unha da Nina, gente, machuca demais. Machucou meu pé aqui, ó. A Nina tem umas brincadeiras que ela, você começa a brincar com a Nina, ela sempre machuca a gente, né, Nina? Já machucou meu pé. Tico, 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 tico. Depois tem que tirar esses pelos. Nina. Ei, bolinha de pelo. Isso é bola de pelo puro isso aqui, gente. Isso dá um trabalho. Um trabalhinho pra tirar esses pelos. Ó. Ó. Olha pra isso. Pronto, pronto. Empolgou. Olha, olha. Desce, Nina. Do sofá. Desce, Nina. Empolgou, ó. Pronto. Ai, Nina. Ela machuca. Olha, gente. Nossa, a Nina machuca. Ela empolga e ela machuca a gente. Agora vai. Agora chega. Agora chega. Deixa eu dar pra minha roupa. Chega. Chega. Chega, Nina. Chega. Parou de brincadeira. Parei. Parei com a brincadeira. Ah, escondeu debaixo da cama, quer ver? Escondeu? Não? We'll be right back.
acabei de limpar aqui em cima. Gente, olha a minha franja. Nem fiz a minha franja. Quando eu voltar, acho que eu vou fazer ela. Pranchar ela. E eu vou buscar a Daphne. Tá na hora de buscar a Daphne. Vamos, Nina. Acho que eu vou levar a Nina também. É bom que ela passeie um pouco. Já tá até aqui, ó. Vai, fica aí. Vai ficar aí sim, Nina. Você vai morrer. Tá com fome? Tá com fome? Eu? É. Só um pouquinho. Eu já comi canjica. Eu já comi canjica lá. Nina! Eu já comi canjica lá. Comeu canjica? Canjica salgada ou canjiquinha? Doce. Doce? Uai, você não come? Temperado o cupim e ele vinha com bacon já. Eu sempre faço ele aquele estilo tipo assim, eu deixo cozinhar e depois tipo assim para ficar quase igual assado mesmo, né? Hoje até que não ficou parecido não, tá, gente? Eu, geralmente eu faço, fica bem parecido que foi assado, sabe? Hoje até que não ficou não. Hoje não deu não. Essa carne, tá vendo? Opa! Eu cozinhei ela, né? Aí depois pra ficar tipo estilo ela assada, olha como é que ficou. A panela eu acabo aproveitando aqui, olha, esse que sobra, eu coloco água e vou fazer a comida da Nina, tá? Olha. Olha que maravilha. Ali o bacon. Eu sempre faço ele bem grosso, gente. Hoje eu consegui fazer ele ralinho. Ficou bem ralinho aqui, ficou parecendo um mingau. Mas na hora que ele esfriar, ele vai engrossar um pouquinho, acho eu. Ou ficou. Ou ficou muito ralo. Agora eu vou jogar as coisas aqui. Dá só uma afogadinha, um choquezinho. Vocês gostam de couve também, gente? Quem ama couve? Couve é muito bom, né? Suco, tem gente que gosta muito de fazer suco. Suco eu não faço, não. Mas assim, ó. A couve, ela engana muito. Olha o tanto que tinha. Aí na hora que você coloca, olha. Olha que maravilha. Só. Tá pronta. Vou mostrar aqui pra vocês a carne, olha. Eu fiz só na panela de pressão. Vou mostrar aqui pra vocês de mais perto. Aqui é o bacon, né? Que veio nela e acabou soltando aqui.
o angu, gente, olha. Ficou bem ralinho, mas é assim que eu gosto, tá? Geralmente eu erro sempre a mão, eu faço ele sempre grosso, né, bem grosso. E como muito tempo que eu tava com vontade de comer ele assim, bem ralinho, bem molinho, até que enfim eu consegui fazer ele. Aqui, ó. É. Gente, olha. Um arrozinho, arrozinho, feijãozinho, couve, olha que maravilha, um angu, gente, olha, ficou bem... Esse é bem molinho. Não, gente, eu não gosto de... A carne. Angu, sabe, sem tempero. Eu não gosto. Você não gosta de quê? Muito obrigada. Eu misturo. Cupim, mas essa carne é cupim, mas é de porco, né? Falei cupim, mas tá vermelho? Tá. É uma carne assim. Você não sou com queijo de limão? Minha carninha boa. Tá boa a carninha? Eu sou carneira. Essa carne tava escrita ali cupim, mas tá parecendo carne de porco? Cupim! Eu tô comendo carne de cupim. É nome, filha, é só nome. Mas qual é essa? Eu vou até conferir no papel dela de novo. Mas é de qual carne, mãe? É do qual animal? É do cavalo? É do boi? A princípio, o cupim é de boi. Gente, vou aqui, ficando por aqui, despedir de vocês. Nina tá aqui, ó, eufórica, né, Nina? Deixa seu like, senão eu vou te bater. Quem que tá falando assim? Não. Não. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Se você gostou, deixa seu like. Se você não é inscrita, te convido a você se inscrever, a fazer parte dessa família. Um beijo grande. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.